primeiro lugar, sinal com miniatura preto e prata. Segundo lugar, Spitz alemão anão. Terceiro lugar, Golden Retriever. Quarto lugar, Staffordshire Bull Terrier. Quinto lugar, o Pointer. Para a entrega do troféu Dance Show, convidamos o Sr. Cláudio Darko, representante da Ciclos, que é a nossa patrocinadora e nos permite fazer esse belíssimo evento para o público e para todos os nossos.
segundo lugar, Australian Shepherd. Reserva de pista. Terrier, Mr. Freeze.